Já estamos no aeroporto. Estamos no aeroporto. Pobre, quando vai no aeroporto tem que filmar tudo. Ó, o gordinho lesado! Rapaz, o pobre quando ele vai no aeroporto ele tem que filmar tudo. Eu tô estilo rodoviária, tá vendo? Ó? Todo mundo arrumadão, tênis, todo mundo chicão. Tô eu pique rodoviária, velho. Eu quero chegar em Fortaleza já me sentindo em casa mesmo. Chinelinho. Dois pra três, meu mano. Chinelinho, ó. Demicilão, esse chinelo aqui, ó. Demicilão, olha. Ele ficou com o meu gorro, eu fiquei com o chinelo dele, olha. Ei. A máscara, a máscara, a máscara. Daqui a pouco eu mostro mais pra vocês. A gangue. Eita, menina cabeçada que vai parar Fortaleza. Vai parar, parar simplesmente. Mais do que o governador do vai. Estado. Oxi, vai se mudar essa mala aí, daí. Vamos mudar, meu parceiro. Tava... Vai, só... Agora por causa de nós tem que enfaixar. Tava morando em São Paulo, agora. Agora eu vou morar em Fortaleza. Tô doido pra conhecer Fortaleza. Como é que é lá, hein, mano? Será que é legal? Será que eu vou, será que eu vou gostar? Será que eu vou gostar, hein? Ô, os pombinhos, mano. Veio solteiro. Voltou casado. Não tem jeito, 280 conto, 140 cada bagagem. Só porque nossa bagagem é um pouquinho maior, não tá no pesozinho normal, aquele jeito. Frieza. Primeiro 350, Evan, tá agora 140, mano. O cara não vai deixar a mala dele, porque ele não é doido. Aí depois 70 conto. Ou paga. Ou paga. Ou paga. Embaçado, mas é débito, mas é débito. Já aceita passe card, aceita. Dá alguma coisa que pega, alguma coisa avançada também. Aí aceita passe card, aceita. Bilhete único. Patrão, né, meu patrão? Sempre mastigando. Quanto é que foi um salgadozinho? Quanto foi o preço da facada? Preço da passagem. Preço da passagem. Mas eu tô pra vender a passagem pra pagar isso aqui. Eu prefiro comprar minha casa própria. Juntar mais um pouquinho. Comprar uma pezinha na caixa, tá entendendo? Passar de um carro. Vai lá pra não passar essa fome. Minha mãe tá vazando feijoada pra mim. Quando eu chegar lá, feijoada zona dormida do dia pro outro. Convida. Faz quanto tempo que nós não comemos feijoada, hein, gordinho? Eu não sei nem o que é baião mais. Bora, gordinho, lá pra casa, começa a feijoada. Nós conversa com o homem lá. Nós conversa com o homem lá. Você sabe. Ai! Xixi. Pensava que era uma manga, né? Não, mano. Ó, o problema. Já falou a água que doía? Já falou a água que doía? Vamos já, mano. Já tá todo mundo pronto, já fizemos check-in, já despachamos as bagagens. Eu não sei se daqui a gente vai só entrar mesmo no avião, porque eu já passei por aquele negócio da revista. Graças a Deus não acharam nada. Brincadeira. Tava entofado, né? Muito bem entofado. Ei, senhor, tudo bom com o senhor? Tudo bem. É porque eu não sou daqui, eu sou de Fortaleza, certo? Aham. Uhum. Eu tô passando fome aqui. Eu tava. Sinto muito. Eu tava com fome lá, vem acabar de morrer por aqui. Sinto. Aí eu queria, senhor, sabe assim, já me deram a passagem, entendeu? O pessoal foi dando de dois em dois contos, cinco contos. Eu fui pedindo meus sinais, aí foi dando certo. Irmão. Só que agora, né, Pivete, eu tô precisando só de um ajudinho, um trocadinho. Vai, fala aí. Me arrumou 50 conto pra entrar na coxinha? Vai entrar na coxinha, mano. Gente, eu fui pedir agora uma água e uma coxinha, deu 28 reais. Tô passando fome, verdade. Pivete. E eu que paguei 140 conto na minha mala, a mulher falou assim, ó. 50? 140 conto pra levar minha mala. Aí falou assim,
E aí, vai pagar? Aí eu falei, não. E se não pagar? Aí ela falou, que é essa opção, né? Não leva mala. Nossa! Debochada ainda. Tá louco. É foda. Falei, chama o gerente aqui dessa porra. Chama o gerente. Pra quê? E aí, gordinho? Campelo, meu e aí, gordinho? Ei, mano. Aqui, ó. Quem comprar passagem tem direito a um baldinho desse aqui. Quem comprar passagem, viu? É que cada um é o preço que aqui quer. Quem comprar passagem tem direito aí um baldinho desse aqui. Pode pegar à vontade, viu? É mesmo, é, mano. É do Jack J, Badu. Pode pegar, Satan, vou contar essa também. Aqui, ó. Só uma longuinha que dessa aqui. Olha o valor da minha coxinha. O senhor foi relator, irmão? Ave Maria, tu é doido. Você foi relator? E eu tenho mordido, acabou. Ei, uma longuinha dessa aqui é uma coisa com dois lembros, Badu. Ó, se eu for relator, é grátis. Pode tomar. Ainda mais pra mim, pode tomar, mano. Deixa de besteira, rapaz. Você é patrão. Vou deixar ali, mano. Eita porra, aqui tá mais perto que longe, caralho. Olha aí, negado. Acabei sendo vítima também do golpe, mas é porque não tem o que comer, cara. Ou você paga 15 conto numa coxinha, ou você morre de fome ali dentro, que é 3 horas e meia lá dentro. E aí é osso. Então é isso. Aeroporto um pouquinho lotado, meio aglomerado, mas enfim, né? Tá todo mundo de máscara, seguindo aí os procedimentos, né? E é isso. Pense no cabo que tá comendo a coxinha, morrendo de pena. Até agora você tá comendo? Não, eu comprei agora, eu fiquei na dúvida se eu ia comprar ou não ia comprar. Aí eu falei, meu irmão, vai passar 3 horas e meia sem comer, ainda, além de tudo. Eu vou querer, eu vou aceitar que o negócio desse é uma fortuna, filho. Cadê o eu vou ali, eu vendo uma latinha não, dessa usada por 50 reais. Reais. Eu não, eu vendo ela usada. Você vai ter que se virar pra beber isso aí. Não sei pra onde é que eu vou hoje em Fortaleza, mas eu vou. Não sei com quem, mas eu vou. Hoje à noite. Já tá tudo encomendado. Esquece, vai estar estourado. Localiza nós. Já tá tudo certo. GPS desligado, Wi-Fi desligado. Vocês vão me ver daqui a 2 dias só, tá, gente? Tô sendo bem sincero aqui. Que festa linda, linda. Eita, compadre, agora não tem mais volta. A mala fica ali? Agora não tem mais volta não, meu parceiro. Partiu mortal, só vou descer lá. Eita, caralho. Que festa linda, linda. Ave Maria. Que poderá estar atrás de vocês. Se a cabine perder pressão, máscaras de oxigênio cairão automaticamente acima do seu assento. Puxem a máscara, coloquem-na sobre o seu nariz e boca, ajustem um elástico em volta da sua cabeça e respirem normalmente. Coloquem normalmente, a máscara primeiro, você, respire antes de ajudar crianças caindo, ou outras pessoas. Normalmente, o equipamento para auxílio na situação está indicado à sua frente, podendo ser seu próprio assento ou um colete salva-vidas. Se for um assento flutuante, retirem-o da poltrona, abracem e segurem nas alças, conforme indicado no cartão de segurança. Tá saindo o bicho. Misericórdia. Tô com cinto. Certo. Que lixeiro. Tá tudo na boca ainda. Eita, cara. Tá fazendo a baliza ele. Tá na baliza. Quando ele passar a segunda, né? Olha a turbina, ó. Misericórdia. Ai, caralho, ai, caralho. Quando ele subiu, nunca mais nem vê. Meu Deus, muito medo. Eu sempre fico muito nervoso, não tem como, velho. Não, não tem nenhum.
Da outra vez eu bebi, dessa vez eu não bebi. Então... Tá gritando, tá, amor? Tá passando um áudio. Ah, tá. Motor...